Você vota no Mirinho? Vou votar em Mirinho, eu, a esposa. Porque vou votar em Ilha da Terra. Vou votar em mais quem aí? Não tem mais ninguém pra gente votar. Pra ser ele. O que que ele fez por Búzios? Fez tudo aí, tudo que ele fez. Colégio, quase tudo que tem em Búzios foi Mirinho que fez. Colégio, praça. E é amigo, fomos criados junto, né? O pai é amigo nosso. O pai dele passa lá em casa e nunca esqueceu da gente. E Chita, Chita pescador, é amigo nosso ali. Então, Poção, tem Chita, tem Neguinho, tem Cacalho, tem Isaí aí. Tudo amigo, você vai ter que escolher um. Pode teu nome completo? Fernando Gavino da Costa. Posso usar tua entrevista na internet? Pode.